CS2 ele vai voltar a ter atenção do mundo. Loucura. Olha essa cena do cara passando pela poeira por conta dos tiros. Olha essa cena dele saindo da porta. Mano, é isso. Isso é CS2, galera. Isso é CS2. Temos a primeira gameplay de CSGO na CS2. Eu não tô falando de um jogo que já está na CS2 e que aí os caras basicamente dentro desse jogo recriaram um mapa de CS, como, né, fizeram com Half-Life 2020. Aquilo foi bacana, aquilo foi bacana. Deu pra ter noção de algumas coisas? Deu. Mas não era CSGO, era Half-Life. Hoje, rapaziada, a primeira gameplay de CSGO na CS2. O jogo foi portado completamente pelo Game Follower. E eu vou mostrar pra vocês, mano. Tá muito louco, tio. Sério. Tá muito louco. Nesse mês de agosto, o CSGO completará 10 anos. E para comemorar esse mês no CSGO.net, utilize o cupom CS10 para ganhar 40% de bônus e participar de um sorteio especial de 10 skins raras e caras que marcaram a história do jogo. 10 skins para 10 usuários diferentes. CSGO.net, link do site e do formulário na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Mano, eu tô muito ansioso pra mostrar isso pra vocês, algo inesperado. De verdade, ninguém esperava. Ontem, o Gabe Follower, que pra quem não tá ligado, é o seguidor do Gabe, como já diz. É um cara muito famoso aí na comunidade por vazar linhas de códigos. E ele sempre consegue adiantar uma atualização do CSGO. A última que eu vi ele fazendo impressionou. 30 minutos antes da Recoil Case ser lançada de forma oficial, ele publicou lá que umas linhas de códigos no Dota haviam vazado e que muito provavelmente uma nova caixa seria lançada. Juro, deu 30 minutos. A Valve foi, atualizou o CS, lançou a Recoil Case, a caixa da USP Print Stream, enfim. Ele sempre está estudando esses vazamentos em linhas de códigos de atualização do Dota, do próprio CSGO. Ele já conseguiu acertar muita coisa, ele já conseguiu prever muita atualização. Às 3 da tarde do dia 11 de agosto de 2022, Gabe Follower no Twitter disse o seguinte: Counter-Strike Source 2, revelação da primeira jogabilidade. Conseguimos portar CSGO para Source 2 em apenas 6 meses, antes da Valve. Desculpe, aqui estão os melhores clipes de gameplay do nosso último playtest. Assista o vídeo completo com explicação aqui. E aí ele disponibilizou o link pra nós. Counter-Strike Source 2 é um projeto de código aberto conduzido pela comunidade que usa o sucessor espiritual de Garry's Mod, chamado Sandbox Game. Não usamos uma única linha de código do CSGO e eventualmente publicaremos a base de código completa no GitHub. E perguntaram pra ele, né, pô, por que você teve todo esse trabalho, porque você, né, entrou de cabeça nesse projeto durante 6 meses, sendo que falta pouco tempo pra Valve lançar de forma oficial o CSGO, né, na Source 2, e ele respondeu que, basicamente, estava muito ansioso, assim como toda a comunidade, para saber como que o CS ficaria na Source 2, e, manos, o resultado é esse que vocês estão vendo, obviamente que está incompleto. No CS2 os bonecos não irão patinar, né, como no vídeo. A iluminação será um pouco mais refinada, embora essa iluminação, né, já esteja sensacional, pelo menos na minha opinião. Tem muita coisa ainda a se fazer, mas sim, CSGO na CS2 será muito próximo disso, principalmente na forma que a iluminação reage nos objetos do mapa e nos objetos do jogo, como as skins, texturas e o principal, otimização. Muitas pessoas se preocupam com a Source 2 com medo do CS se tornar um jogo muito mais pesado, mas não, isso não vai acontecer. É um motor gráfico mais recente, é um motor gráfico muito mais atualizado, muito mais otimizado, então é capaz que mesmo o CS talvez ficando mais bonito, um pouquinho mais realista, é bem provável que você rode até com mais FPS. Então vamos assistir aqui, rapaziada, essa gameplayzinha. Essa é uma das partes mais bonitas, na minha opinião. Olha como a iluminação reflete de forma muito mais realista na AK-47. Olha a definição da fumaça, do sangue, da poeira, né? Então, assim, esses são os pequenos detalhes que na Source 2
torna o CSGO mais realista. A Source 2 em comparação a Source 1, graficamente, não muda tanto. É praticamente a mesma coisa. Muda em poucos detalhes. Detalhes que fazem a diferença, mas nada demais. Se bem que isso aqui é uma... Pô, ele deve ter gravado a 60 FPS, enfim. Vamos ignorar o boneco patinando, né? Tem coisa que a Valve vai mexer muito mais. Então a iluminação será, pô, muito mais refinada. Com certeza, muito mais refinada. Movimentação e jogabilidade vão mudar. Aqui, guys. Um cenário importante a se observar. Olha a iluminação nessa parte do mapa, rapaziada. É muito mais realista. É uma das áreas mais bonitas. Disparado. Quando o tiro pega na parede, a poeira é muito mais fina, muito mais definida, né, que é no CSGO hoje. Parece que tá muito mais claro, e realmente tá. Não será tão claro assim, né, terá essa iluminação mais realista, mais clara, obviamente, mas não será algo tão exagerado. É isso que eu quero dizer quando eu digo que a Valve irá refinar ainda mais essa iluminação. Mas, no geral, será muito, muito, muito semelhante a isso. Mano, eu tô ansioso demais pra ver as skins. Olha o sangue como ele é muito mais definido. Muito, só aqueles... pedações grossos, vazando, enfim. Cara, tô animado, mano. Tô animado. Todo mundo sabia que não se tornaria um jogo com os gráficos extremamente avançados. É, não se tornaria um Call of Duty. Mas todo mundo esperava uma evolução, uma pequena evolução. E essa evolução é esperada, né? Uma evolução, principalmente, ou talvez até exclusivamente, na iluminação. E na movimentação, né? Se tornar um jogo mais fluido, mais realista nas animações, enfim. Menos de compra também ilustrativo. Ó, essa posição na varanda. Aqui, mano, aqui... Uma parte aqui que a iluminação tá realista. Olha essa poeira, mano. Que loucura, cara. Eu tô muito ansioso, porque se isso já tá legal... Um projeto de 6 meses, imagina um projeto de 5 anos da Valve. Com skins, com muito mais tecnologia, com muito mais desenvolvedores. Deve tá insano, mano. O jogo vai bombar. Ó, explosão diferente. O jogo vai bombar, mano. O jogo vai bombar, o jogo vai voltar a crescer. Pelo hype que eu espero, as skins vão valorizar. Tudo isso é achismo, né? Não é uma dica de investimento. Não tô falando pra ninguém comprar skin, não. Mas eu tô botando muita fé que o CS, que já é um jogo hypado, um jogo consolidado de mais de 20 anos, com a Source 2 ele vai voltar a ter a atenção do mundo, né, mano? Porque não dá pra comparar, a CS é infinitamente melhor que o Valorant. Isso, que loucura. Olha essa cena do cara passando pela poeira por conta dos tiros. Olha essa cena dele saindo da porta. Mano, é isso. Isso é Source 2, galera. Isso é Source 2. É isso, Source 2, mano. Loucura. Mano, eu tô muito hypado. Eu tô muito ansioso. Sem zero. Tô sentindo que eu vou viciar. Vou voltar a ter aquele tesão inicial de quando você começa a jogar CSGO, tá ligado? Olha essa iluminação aí. É isso a Source 2, meu mano. Eu fico imaginando uma skin como a Dragon Lore, uma skin como uma Gangner, né? Que é uma skin holográfica, refletindo. Nossa senhora. De verdade, meus parabéns. Tô hypado. Já imaginava algo semelhante. Mas imaginar, pensar, formar na cabeça é uma coisa. Quando você vê a parada, é surreal. Lembrando que o que sairá feito pela Valve será muito mais refinado que isso. Muito mais. Disparado. Mano. Puta, hypei, cara. Agora eu hypei. Sem brincadeira.